You cowards, then it's gonna be quick. I owe you men that been to jail before. Suck my dick and all the muffled cats you run with. Get done with, dumb quick. How the fuck you gonna approach the dog with some bum shit? I they go to gun click now. Skol, tá na roda, tá redondo. Vivo, quer qualidade com economia? Venha pra Vivo. Novo Golf, pelo prazer de dirigir. Casas Bahia, móveis de qualidade com montagem garantida. E Itaú, fundos premiados feitos para você investir. Bom dia. Estamos mais uma vez aqui com o programa Recordar e Viver. Bom, primeiro queria cumprimentar meus colegas aqui, a Priscila, a Karen. Qual que é o mesmo assunto de hoje? Nosso assunto de hoje, gente, chama-se becário. Becaria. Isso, e com certeza é uma das grandes obras-primas que a humanidade possui. É, a sua principal obra dos Elites das Penas foi inspirada nas condições humanas que eram aplicadas ao sistema penal da sua época. É verdade, gente. Becaria não se intimidou com o sistema repressivo e tirânico do seu tempo. Ele denunciou em seu tratado a forma cruel que operava nos tribunais. Além disso, ele apresentou possibilidades de uma atenuação dessa criminalidade sem limites. Ele foi considerado pelos grandes autores penalistas e a sua obra caracterizou uma evolução no direito penal no que diz respeito à aplicação das penas. Bom, mas ele não para por aí. Nós vamos buscar mais informações agora para vocês. Vamos lá, gente. Quem vamos chamar? É com você, Loreta. Olá, pessoal. Nós estamos aqui na Universidade Católica Dom Bosco fazendo uma pesquisa sobre o autor Becaria. Alguém conhece aqui o autor Becaria? Becaria? Porcaria. Você conhece o autor Becaria? É da Bahia? É. Então, né, pessoal? Voltamos para o estúdio com os nossos... Tenho certeza que o Becaria foi um ótimo presidente depois de Túlio Vargas. Foi? Não. Voltamos para o estúdio com os nossos colegas. É, esse é o povo brasileiro, né? Esse faltou outro mais. Assim fica difícil. Mas calma, gente. A gente vai tentar de novo. Vamos lá. É com você, pequeno pônei. Na nossa segunda tentativa, ninguém melhor para falar do que a professora Arlinda. Ela é professora de Estudos Clássicos aqui na Universidade Católica Dom Bosco. E o que a senhora tem a dizer para nós sobre os principais pontos da obra dos Delitos e das Penas? Bom, moçada, o Becaria ele aborda temáticas que as penas devem ter uma função preventiva e não retributiva. Os castigos eles devem ser impostos de uma maneira que o cidadão não venha a cometer os crimes tornar nociva a sociedade novamente. Se a pena conseguir fazer isso e ela ressocializar, trazer o cidadão de volta, pode dizer que ela está no rumo certo. As penas não podem atormentar, infringir, nem pressionar o cidadão, até porque não vai desfazer o crime que foi cometido no momento anterior. Então tem que haver uma proporcionalidade entre os delitos e as penas, de forma que seja aplicada sempre a pena menos cruel e mais eficiente. Tem inclusive uma frase do Becaria que deixa muito explícita essa ideia, quando ele diz que toda severidade, quando ultrapassa os limites, ela se torna tirânica. Ou seja, a pena tem um limite e esse limite não pode ser ultrapassado, até porque se for ultrapassado vai degradar a pessoa humana e vai submeter ela a uma tirania. E não é esse o teor da pena. Então ela tem que ser aplicada, tem que ter a sua função de ressocializar e obedecer os limites impostos a ela. Eu não tenho mais nada a dizer. É com vocês, pessoal. Agora sim, gente. Mandou bem, professora? Sabe as palavras. Mas vamos continuar, então, com as entrevistas. Voltamos na universidade e agora falaremos com a acadêmica Bruna, que nos dirá sobre a opinião de Becaria na impunidade dos tribunais comparado com hoje. Você acha que ainda há impunidade? Com certeza, com certeza. O que a gente mais vê hoje em dia são nossos governantes, que através do seu governo estão à nossa frente para lutar pelos nossos direitos, para buscar um bem comum. E o que eles estão fazendo? Eles estão praticando a corrupção, fazendo isso, mesmo assim continuam impunes. É isso aí, pessoal. Então,
Estamos de volta com o advogado Dr. Ronei Souza, que nos falará como se verifica a duração do processo e a prescrição segundo o becaria. Bom dia, Loreta. Bom dia, senhores telespectadores. Bom, quando as provas são exatas, ou seja, claras, deve-se considerar ao acusado tempo e meios para se defender. Este tempo, segundo o becaria, não pode ser duradouro, deve ser curto a sua aplicação, a pena não surgirá efeito. Cabe à lei determinar o tempo destinado à investigação da prova. O autor cita que para os crimes graves e comprovados, não deve ocorrer prescrição em favor do culpado. Já para os crimes menos importantes, é necessário a determinação de um prazo. Becaria especifica melhor crimes e suas espécies no capítulo 13 de sua obra. Bom dia. É isso aí, pessoal. Ei, gente, o Unidade de Becaria influenciou desde a legislação da sua época até as legislações de hoje. E foi por curso tratar a tortura como algo degradante e desumano. Em continuidade ao seu legado, resta-nos lutar para que os direitos humanos previstos na Carta Magna não sejam totalmente desrespeitados. Para finalizar o nosso programa, vamos citar algumas frases que marcaram a sua obra e marcam as nossas vidas até hoje. Segundo Becaria, não é a intensidade da pena que produz maior efeito sobre o espírito humano, e sim a extensão dela. Quero prevenir delitos, fazer com que as leis sejam claras e simples. Para Becaria, a finalidade das penas não é atormentar e afligir o ser sensível. O seu fim é apenas impedir que o réu cause novos danos aos seus concidadãos e dissuadir aos outros de fazer o mesmo. Nós teríamos um monte de frases para citar aqui, mas nosso tempo, infelizmente, está esgotando. Espero que vocês tenham aprendido um pouco mais sobre Becaria, porque... Recordar é viver! Placinho, beijinho!